Bom dia, pessoal, tudo bem? Pessoal, vou ensinar vocês aqui, tá, como tá inserindo aplicativo através do pendrive, tá, pessoal? Aqui, ó. Pendrive aqui. Você vai inserir o pendrive, tá? Como tá passando aí, ó, aplicativo do pendrive pra TV Box, tá, pessoal? Pra TV Box, beleza? Tá? Olha só, como tá passando aí, tá? Do pendrive pro TV Box. Tô falando, pessoal. Tô, na ignorância, tô falando isso porque tem pessoas que têm dúvida, tá? Tem dificuldade. Então, acontece, ninguém sabe de tudo, tá? É coisa simples, mas ninguém sabe de tudo, tá, pessoal? Para você pode ser simples, mas para outra pessoa pode ser difícil, tá? Beleza? Vamos lá. Primeira coisa aqui, ó, você vai procurar esse aplicativo aqui, ó. File Browser, tá? O teu pode estar diferente, mas aqui é File Browser, tá, pessoal? Beleza? O teu pode estar diferente aí. Vamos lá. Vamos aqui no início, já tô sendo para aqui, ó, para tela, tá? File Browser, já tô sendo aqui, clicou nele. Aqui você vai clicar aqui, ó, Drive USB. É isso aqui, ó, Drive USB, tá vendo? É o pendrive, tá, pessoal? É o pendrive. Se for cartão de memória, vai estar cartão SD, tá, pessoal? Cartão SD, beleza? Mas aqui é o USB, beleza? Vamos lá, dá OK. Pronto, vamos procurar aqui o aplicativo, né? Eu quero expansão, é um vídeo rápido, tá? Só para tirar dúvida. Vamos procurar aqui o aplicativo aqui. Deixa eu procurar um aqui. É aplicativo original, tá, pessoal? Vamos para esse aqui, ó. Esse aqui, um TV. É um aplicativo original, tá? Clico nele aqui. Como tá passando, tá? Aí, ó. Instalar. Ele pede para instalar, ó. Ensinando passo a passo, como... Concluído, tá, pessoal? Abrir, concluído. Agora vamos para a casinha aqui, ó. Casinha, tá? A tela principal, né, pessoal? A interface. Vamos procurar aqui o aplicativo, tá? Ele vai estar aqui, ó. Ó, já apareceu ali, ó. Já tá baixado, tá vendo? Tá no TV, não vou abrir para dar direitos autorais. Aí, se quiser, caso você queira trazer para ele aqui, ó, para a tela principal, clica aqui no mais, ó. Clica no mais. Mais, ele tá falando mais um, tá? Pode quebrar a dúvida aí. Mais esse aqui, ó. Aqui você vai retornar. Retorna. Ele apareceu lá, tá vendo? Entendeu, pessoal? É que eu não tá baixando o aplicativo, tá? É transferir o aplicativo do pendrive pro TV Box, tá? Certo, tem cartão de memória, tá? Meu processo. De novo, File Browser, né? Ele não vai estar aqui no início, tá? Primeira vez, vai estar aqui, ó. Vira aqui, ó, procurar File Browser, tá? Clica nele aqui, ó, File Browser. Procura aqui o que tá encaixado aqui na porta USB, ó. Deixa eu retornar aqui. Tá vendo o que tá encaixado lá no TV Box? Drive USB SanDisk, tá vendo? Que é o pendrive. Se for cartão SD, memória não tá SD, beleza? Você tem essa aqui, ó, dá OK. Vai entrar dentro do pendrive, aí procura o que você quer levar, transferir pro TV Box, tá, pessoal? Você quer transferir, ó, beleza? Simplesinho. Beleza, pessoal? Deixa o like aí, se inscreve no canal. Dá essa força pra nós, o canal tá crescendo, tá? Até mais, até o próximo vídeo. Valeu, pessoal!